Oi minha gente, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos de volta, explica o professor. Hoje a gente vai ter mais uma aula aqui de exercícios de materiais poliméricos. A gente vai falar de copolímeros. Acompanhe. Aí. Bom, antes de qualquer coisa, eu gostaria de pedir para você que chegou aqui agora você que já acompanha o canal para você deixar um like nesse vídeo e se inscrever no canal. Essas duas ações me ajudam bastante aqui a continuar crescendo no YouTube para que esse vídeo chegue para mais gente. E não custa nada, né? É uma forma aqui de você retribuir o meu trabalho. Beleza? Vamos aqui para o nosso exercício de hoje. É, a gente vai fazer aqui exercício sobre copolímeros dentro da parte de materiais poliméricos. E o nosso primeiro exercício é o seguinte: ele pede aqui para eu esboçar é, a estrutura repetida de cada um dos seguintes copolímeros alternados. Ou seja, eu estou tendo copolímeros aqui é, que são alternados. Vamos lembrar aqui o que são copolímeros alternados: são copolímeros que, vamos lá, polibutadieno e cloropreno. Eu tenho dois monômeros, butadieno e cloropreno. Então, se eu tenho um, um, um butadieno aqui, ele vai estar tá com depois um cloropreno, depois ele vai ter um butadieno, depois um cloropreno, depois um butadieno, beleza? Ele vai estar tá ali de maneira alternada, tendo ali é, aquela estrutura. E aqui, para a gente é, representar o monômero de cada um deles, a gente tem que saber como que é a estrutura de cada um deles. Então, para a nossa letra A, quem que é aqui o cloropreno? O cloropreno, eu tenho aqui uma estrutura de carbono, né? que é, vamos começar com ano. carbono, carbono, tem uma ligação dupla carbono e uma ligação dupla carbono, né? A gente fez um exercício que a gente utilizou eles quando a gente estava falando de cis e trans. Então, aqui eu tenho um hidrogênio, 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 aqui tenho um hidrogênio né? Aqui eu tenho um hidrogênio. Aqui todas as ligações estão completas. Aí agora eu vou ligar no cloropreno. Quem que é o meu cloropreno? É um carbono que vai se ligar aqui, é, um outro carbono esse carbono ele vai ter uma ligação no cloro que vai ter uma ligação no carbono aqui um hidrogênio e eu vou ter aqui uma dupla ligação né no C é na verdade aqui gente essa ligação dupla é aqui e aqui um carbono aqui um hidrogênio então quem que é o meu monômero aqui do é, butadieno butadieno é até aqui ó vou chamar de B o que é o cloropreno? Né? O cloropreno é até aqui. Né? Eu teria que cortar mais uma ligação. Então, aqui é o meu C. Esse aqui é o butadieno, esse aqui é o cloropreno. Né? Ah, tá faltando aqui um hidrogênio aqui e um hidrogênio aqui, só para completar para ficar bonitinho. Letra B: é poliestireno -metil metacrilato. Aí aqui eu tenho novamente mais dois grupamentos que eu tenho que saber qual que é a, a estrutura dele. O primeiro vamos começar aqui com o metil Vamos aqui começar com o estireno. Como que é a estrutura do estireno? Tem um carbono, um carbono, o um hidrogênio, né? Aqui um hidrogênio, aqui um hidrogênio e aqui um anel benzênico, que é o grupamento do estireno. Então essa aqui é a primeira parte, que é o relativo ao estireno. Agora o um metil metacrilato. Quem que é o meu metil metacrilato? Eu tenho aqui um grupamento C também. Outro grupamento C. E aqui o meu grupamento, eu vou ter um grupamento aqui para cima, metil, que é o meu CH3. Aqui eu tenho hidrogênio, aqui eu tenho hidrogênio. E aqui eu tenho o meu grupamento metacrilato, que é aqui carbono. Aqui eu vou ter um dupla O. Aqui eu vou ter um, um O. E aqui um CH3. Então, esse aqui é o meu grupamento metacrilato. Então, se a gente fizer aqui a divisão como a gente tinha feito anteriormente, quem que seria aqui? Ó? Aqui é o meu estireno. E aqui é o meu metil metacrilato, meu metil metacrilato. Esses que são os meus dois agrupamentos, assim que fica o meu desenho desse copolímero. O C, eu tenho aqui um poliacrilonitrila cloreto de vinila. É, como que fica aqui a acrilonitrila? Ele é um carbono, carbono. Aqui eu vou ter uma ligação é, nitrogênio, carbono. Essa aqui eu tenho uma ligação tripla. Aqui eu vou ter um hidrogênio, aqui eu vou ter um hidrogênio, aqui eu vou ter um hidrogênio. Aí depois eu vou estar ligado no meu grupo cloreto de vinila. Tem é meu grupo cloreto de vinila? Carbono, carbono, cloro. Aqui eu tenho hidrogênio, hidrogênio e hidrogênio. Se eu for dividir aqui novamente, né, como que estão cada um deles, aqui eu tenho o meu grupamento acrilonitrila. Né, vou chamar aqui né, de AN, meu grupo acrilonitrila. E aqui o meu grupo cloreto de vinila. Né, cloreto de vinila. Então, essa aí é a representação do monômero dos dois, beleza? Esse, esse primeiro exercício aqui é mais para a gente desenhar mesmo, para a gente ver como que fica a estrutura é, de alguns copolímeros. Agora vamos fazer um segundo exercício que ele diz o seguinte: ó, um copolímero ABS, é, que é quem o ABS, a acrilonitrila, butadieno, estireno, é, contém frações em peso iguais de cada componente polimérico. Qual a fração molar de cada componente? Ele falou ali que o peso é igual, e ele está querendo saber em termos de fração molar. Como que a gente determina isso? Eu vou ter que determinar ali a quantidade de mols em cada um deles, já que o peso é igual. Vamos lá, vamos supor que a gente tem 100 gramas. E, então, um terço, 100 sobre 3, eu vou ter cada um deles, ou seja, 33,3 gramas. Então, vamos lá, vamos dizer aqui que eu tenho mols, de, quero descobrir quantos mols de acrílo e acrílo eu tenho. Eu vou ter aqui que 33,3 gramas, que é o que eu quero saber. Né? dividido aqui por quem? Pela, pelo meu peso molar. Quem que é o meu peso molar da acrilonitrila? Eu tenho aqui um nitrogênio, um carbono. Né? Vamos lá, Acrilonitrila são o quê? São dois carbonos, é, um nitrogênio e dois hidrogênios. Né? Vou chamar aqui mais e mais. Então, aqui dividindo, eu vou ser quem? Vai ser é 24 mais é, 14 mais 3. Então, a soma disso aqui, eu vou achar um valor em mol de zero 1,628 mol. Beleza? Agora vamos calcular a quantidade de mol de butadieno, que é uma quantidade de mol de B. É 33,3 grama, dividido também aqui pela quantidade molar. Ó, são 1, 2, 3, 4 carbonos, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6 hidrogênios. 4 carbonos mais 6 hidrogênios, eu vou ter aqui 4 vezes 12, mais. 6 vezes 1, né? 1,008, mas vou arredondar aqui para 1. Eu vou achar aqui um valor de, de mais precisamente, 0,616 mol. E por fim, minha quantidade de mol em C, que é, C não, né, perdão, de S, que é o de estireno, né, eu botei C porque era o terceiro, mas minha quantidade de mol de estireno. Vai ser 33,3 gramas dividido pelo estireno. Quantos carbonos eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ou seja, 8 carbonos mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hidrogênios, né? Mais aqui é 8 hidrogênios. Então, eu vou ter aqui no final das contas, é 8 vezes 12, mais 8 vezes 1. Um. Quando eu vou pegar aqui e vou ver a quantidade de mol, isso aqui dá 0,320 mol. E qual então aqui agora é a fração molar de cada um deles? A minha fração. Aqui eu vou botar aqui a minha fração de A vai ser igual a quem? Vai ser o 0,628 dividido pelo total, pela somatória deles, que vai ser quem? 0,628 mais 0,616 mais 0,32. Quando eu faço esse somatório aqui, eu vou ver ali que a minha quantidade molar vai ser 0,402 em termos de fração de A. Já em fração aqui de butadieno. Vai ser essa mesma conta aqui de baixo, só que eu vou estar sabendo aqui em cima, vai ser o 0,616, dividido por todos esses valores aqui, né? Vou botar aqui dividido por A mais B mais S. Vai ser aqui, no final das contas, um valor de 0,394. E a minha fração aqui de xireno vai ser ali o 0,320 dividido pelo A mais B mais S, mais S. Isso aqui vai ser igual a um valor no final das contas de 0,205. Então, achei aqui quem era é, a fração molar do, da criodentrila, do butadieno e também do estireno, considerando que eles têm ali um peso igual entre eles. Vamos para o nosso terceiro exercício de hoje. Ele diz o seguinte, o peso molecular médio numérico de um copolímero alternado de poliestireno butadieno é de 1.350 mil é, gramas por mol, peso molecular médio numérico, ou seja, ele está falando aqui com o meu MN é, de um copolímero alternado, que é um copolímero de poliestireno né, butadieno, então eu vou ter um copolímero aqui. Se né, esse aqui eu tenho um anel é, benzênico, aqui eu vou ter um C, dupla é, um C, não, aqui não tem um dupla C, não, perdão. C, C, dupla C, C né? O resto aqui tudo completado de hidrogênio, né? Hidrogênio, hidrogênio, todos esses tracinhos aqui são hidrogênios, né, Na verdade aqui, né? Esse aqui não tem porque ele tem uma ligação dupla. Então, essa aqui é a minha ligação, deixa eu botar o hidrogênio aqui para não ficar nada perdido, hidrogênio, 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 né? Que eu tinha mais uma ligaçãozinha que é a ligação aqui do meu polímero. E ele tá me dizendo ali que o meu MN ele é igual a 1, 3, 5, 0, 0, 0, 0 grama por mol. Ele está querendo saber aqui é o número médio de unidades repetidas do estireno butadieno por molécula. Quando ele me pergunta aqui do número médio de unidades repetidas, no final das contas, eu vou ter que determinar o grau de polimerização, né? das então, contas ele está querendo saber o grau de polimerização, que é esse o M_n dividido pela massa. Quem vai ser a massa aqui? A gente já tinha visto aqui que a massa vai ser a massa desse copolímero inteiro. Então quantos carbonos aqui que eu tenho? Vamos lá, vamos contar a quantidade de carbono. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então eu tenho aqui 12 carbonos. Agora vamos calcular a quantidade de hidrogênios. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mais 14 hidrogênios. Mais 14 hidrogênios. Isso aqui vai ser igual a quanto? A minha massa aqui vai ser 12 vezes 12,01 mais 14 vezes 1,008 né, grama por mol. A minha massa, no final das contas, vai ser 158,23 grama por mol. Então, quem que vai ser o meu grau de polimerização? Ele vai ser aqui 1 milhão 350 mil dividido por 158. ,23 gramas por mol. Eu vou achar um grau de polimerização de 8.530. Então, beleza. Aqui, a quantidade média de repetição é né, o tipo de molécula, vai ser de 8.530 unidades repetidas. Vamos para o nosso próximo exercício e último exercício de hoje, que ele diz o seguinte. Né, eu tenho aqui, calcule o peso molecular médio numérico, ou seja, ele está querendo saber o peso molecular médio numérico, Mn, de uma borracha nitrílica aleatória, um copolímero acrilonitrila-butadieno. Então, eu tenho um copolímero aqui, que ele é acrilonitrila, né, que está ligado aqui com o butadieno. O butadieno é aqui. Vamos fazer aqui a separação de cada um deles. Aqui eu tenho uma dupla C, aqui eu tenho um C, aqui eu termino o meu polímero H, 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 H. Aqui ele tem um H e aqui ele tem um H aqui um H aqui. Aqui ele não tem mais H porque ele tem uma ligação tripla fazendo. Beleza? É, e ele quer saber aqui, a fração de unidades repetidas de butadiena é 0,3. Logo, então, eu tenho aqui 0,3 de butadiena e 0,7 de acrilonitrina. Acrilonitrila. Assumir que essa concentração corresponde a um grau de polimerização, é, ele está considerando aqui um DP igual a 2.000. Gente, eu sei que DP é igual a MN dividido aqui, né, pelo meu valor de M. Então, como que eu faço aqui para determinar essa equação? Eu preciso primeiro determinar quem que vai ser o meu M da minha molécula. Por quê? Porque eu tenho uma fração aqui 0,3, uma fração 0,7. Então, quem que vai ser aqui é a massa do meu polímero, a massa do meu polímero, eu vou chamar aqui a massa do meu polímero, que eu vou chamar de ABU, de acrilonitrila butadieno, vai ser igual a quem? Ele vai ser a minha fração aqui da massa da minha acrilonitrila, né, vezes o peso da acrilonitrila mais aqui é o peso, vou botar aqui da acrilonitrila mais a fração do butadieno vezes o peso do butadieno. Então, quem que vai ser a massa aqui do meu polímero? Ele vai ser igual a 0,7 vezes o peso aqui da acrilonitrila. Quem que é o peso da acrilonitrila? Vamos ver aqui rapidinho: 1, 2, 3 carbonos, 3 carbonos, 1 um nitrogênio, mais um hidrogênio. Mais um, não, perdão, mais 3 hidrogênios. Então, eu vou ter ali. É, vou, vou botar aqui multiplicando. Vamos lá, é, deixa eu botar aqui um minutinho. que Vai estar multiplicando quem? 3 vezes 12,01. Mais é, 14,01, mais 3 vezes 1,008. Isso aqui é quem? Isso aqui tudo é essa primeira parte aqui, né? Essas duas primeiras partes aqui. É, agora eu vou determinar essas duas partes né, aqui. Essas duas partes eu vou botar aqui embaixo. Vamos lá. Mais quem? Isso aqui vai estar somando com 0,3, que vai estar multiplicando o butadieno. Butadieno é, são quatro carbonos, ou seja, 4 vezes 2,01, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Esse hidrogênio aqui não está aqui, não, perdão, gente. Esse hidrogênio não é aqui. não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, seis, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mais 6 vezes 1,008. Isso aqui eu vou achar. Que eu, aqui, essa aqui vai ser a minha segunda parte. Então, a minha massa aqui do meu polímero, considerando a parte ponderal ali da fração é, de cada um deles, vai ser de 53,37 gramas por mol. Ou seja, meu copolímero ele tem esse peso aqui por é, unidade repetitiva. Então, quem que vai ser ali? O meu grau de polimerização? Ele vai ser o meu MN dividido pelo M. Então, se meu DP aqui é 2000, eu quero saber exatamente o meu MN, meu MN ele vai ser igual a quem? Ele vai ser igual ao meu 2000, que é o grau de polimerização, vezes a massa ali que eu acabei de calcular, que é 53,37 grama por mol. Meu valor aqui de MN, ele vai ser, no final das contas, 106.740 grama por mol. Essa aqui é a resposta do meu co polímeros. Beleza, minha gente? Bom, minha gente, é, a aula de hoje foi isso. Eu espero que vocês tenham aproveitado bastante. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários, será um prazer tirar para vocês. Lembre-se de deixar um like nesse vídeo, se inscrever no canal e dê uma olhada no nosso programa de membros. Você pode ter acesso a diversos conteúdos aqui, assim como esses né, de polímeros, como das, dos outros conteúdos aqui do canal. Você pode ter exercícios aqui de ciência dos materiais, resistência dos materiais, é, além de ter conteúdos também voltados para concursos preparatórios. Isso tudo muito baratinho. Dê uma olhada aí no nosso programa de membros. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante. Eu vejo vocês numa próxima aula. Um grande abraço e tchau, tchau.